One last ticket before it's gone. One last summer before it's fall. Tune your strings and play your cards. Little words hit me like a game of darts. And you're beating, beating on my drum. And you're beating, beating on my door. Running fast. Before the truth, one last fight before I lose. I ask myself, where should I go? Did I do enough to feed my soul? And you're beating, beating on my drum. Beating on my door.
amor. É difícil para os indecisos, é assustador para os medrosos, avassalador para os apaixonados. Mas os vencedores no amor são os fortes, os que sabem o que querem e querem o que têm. Sonhar os sonhadores e nunca desistir da busca de ser feliz é para poucos. E de uma forma mais do que especial, eu quero acolher vocês, Ana e Jonathan. Depois de quase um ano, né, porque foi em dezembro que nós nos conhecemos, enfim, o dia 10 de outubro chegou. E meio a tantos percalços, incertezas, indecisões, será que esse grande dia, esse dia tão escolhido e tão aguardado, finalmente iria chegar? E ele chegou. E por isso, eu dou razão para Cecília Meirelles. E ela tinha razão mesmo, quando ela disse que os vencedores no amor são os fortes. E vocês são os fortes. Quando a gente olha para esse momento, para o salão, aqui esse espaço tudo tão decorado, tudo tão bonito, tudo feito com tanto carinho, com tanto afeto, com tanto esmero, a gente vê que isso foi preparado por um casal forte. Um casal que esperou, em meio a tantas angústias, enfim, hoje estamos aqui. Ana Carolina e Jonathan, depois do nosso encontro, que nós nos conhecemos lá no dia 15 de dezembro do ano passado, enfim, o dia 10 de outubro de 2020 chegou. O dia que vocês escolheram com tanto carinho, uma data tão especial para vocês finalmente dizerem o seu sim um para o outro. Sim, eu quero construir uma vida ao seu lado. Aconteceram tantas coisas esse ano, e desde o ano passado, né, faz quase um ano, e eu cheguei à conclusão que realmente é uma data especial, é um ano especial, porque o casamento de vocês vai ficar marcado na história. Mas o mais importante é que nesse tempo de 8 anos, vocês choraram e riram juntos. Isso acontece porque o amor une. Apesar das dificuldades que acontecem e que nós temos no dia a dia, o amor, o sentimento que vocês têm um pelo outro é muito maior do que essas dificuldades. O amor, ele une, ele cura. Ele cura as feridas deixadas pela vida e faz com que tenhamos coragem de driblar diariamente as dificuldades. Eu desejo a vocês, Ana e Jonathan, que o tempo de paz, o tempo de amor seja infinitamente maior do que os aborrecimentos e as guerrinhas do dia a dia. As dificuldades virão, os desentendimentos também e os desafios também. Mas como diz o apóstolo Paulo na sua primeira carta aos Coríntios, agora pois permanece a fé, a esperança e o amor. Porém, o maior deles é o amor. Que o amor que une vocês, que é maior do que qualquer adversidade, qualquer aborrecimentozinho, esteja com vocês hoje, amanhã e sempre. Meu amor, hoje nós tornaremos marido e mulher e prometo diante de Deus e de todos aqui presentes que serei a sua amiga, confidente para dividir esperanças e sonhos. Prometo permanecer ao seu lado nos melhores e piores momentos por toda a minha vida. Eu te escolhi porque eu te amo e te escolheria outras mil vezes se fosse necessário. Você é o amor da minha vida hoje e sempre. Eu quero ser o mais breve possível porque já foi difícil. Já foi difícil escrever. Eu sei que eu sou chato. Eu sei que eu encho saco, devo falar que eu te amo. Todo dia. Mas é que é inconsciente. Eu não penso. Eu falei aqui também que eu duvidei que eu conseguia ler na hora. Eu acertei. Foi difícil já de escrever, imaginei que ia ser difícil de ler. Eu acertei.
porque essa é uma coisa que eu sempre quis fazer. E eu quero fazer só uma vez. E eu falo que eu te amo todo dia, porque eu me apaixono por você todo dia. Eu quero construir uma família com você. E eu agradeço todos os dias por Deus ter colocado você na minha vida. Pra finalizar, eu já disse que te amo hoje. Receba essa aliança. Receba essa aliança. Como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Jonathan, receba essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Senhor, abençoa e santifica esses teus filhos e fazei com que eles cultivem sempre o amor e o respeito. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E assim como nós estamos, nós oramos. Senhor bondoso Deus, vos agradecemos de todo o coração pela benignidade que tivestes com a Ana e o Jonathan, unindo suas vidas em comunhão e amor. Acompanha-os também em seus caminhos futuros, com vossa bênção e proteção. Conserva-os unidos na alegria e no pesar, e concede-lhes o vosso espírito para que possam viver juntos em paz segundo a vossa vontade. Fazei de seu lar uma fonte de bênção e ajuda-os a cumprir fielmente as suas tarefas na família, na profissão e na vida social. Concede, Senhor, a este casal, bem como a todos os outros que aqui estão, paz, união e espírito de reconciliação, para que possam perdoar-se mutuamente e levar os fardos uns dos outros. Ajuda-os, enfim, após a peregrinação terrestre, a alcançarem a vida eterna. It's amazing.
had me on your hit list. Hey, you're good spatter. Girl, you are sexual and bad. And now you got this on your conscience. Because now I'm unresponsive. Slow-mo, pull me into the light, there are people watching us, wishing they were obvious, instead of giving in to the fright, the fright. Darkness without a glimpse of the light.
Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart, spend this time in your head. Is now.